candidato governador ao Rio de Janeiro. Reunir Duide, a unção da alegria. Eu disse tem que ser forte, forte. Tem que ser forte, forte. Tem que ser forte para agradar a Deus. Por oração, amor e comunhão, abra seu coração pra receber do Pai. Da célula você, certeza vai crescer. Falar do amor de Deus é bom demais. Pra Jesus de vez. Eu não quero isso pra mim, eu não precisava disso, irmão. Não precisava estar me drogando, não precisava estar nessa vida louca. Então eu fui e orei, Senhor, eu preciso que o Senhor me chame, eu preciso sentir a tua presença. E foi nesse dia, desse clamor, que eu me libertei primeiro do cigarro. Oh, é festa no céu, meu irmão! É festa no céu! Quem quisesse Deus, que Deus é esse que vocês falam, que faz e que acontece e que liberta, que cura de câncer e que dá emprego. Amém, irmão? É esse Deus que eu estou te falando, meu irmão. Ela também? Está aceitando Jesus? 1, 2, 3. Você também? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Obrigado pelo testemunho em Deus do teu filho, que gera essa colheita maravilhosa para o teu reino, Pai. Que cada um desses jovens possa entender que não há felicidade sem Jesus. Meu, vem cá, meu amigo. Ariana, chega a mão para cá. Vamos orar. Toma a mão para cá, Deus, nós queremos abençoar a vida do Leumi. Te agradecer, Senhor Deus, pelo instrumento que ele tem sido nas suas mãos para fazer grandes...